sinal está vermelho. Vai ficar verde. Ficou verde. Gol! Ah, Rodrigo! Ah, pela conselheira! Correndo, começa nessa rua. Vai pitar seu pessoa! Ah, vai, oh my god, Rodrigo! Ah, 29 segundos, 30, 31! Sinal vermelho, brocha! Porque macho que é macho tinha passado. Vamos dar tchauzinho, falta 2 segundos. Então, tem um. Número desse carro? Ideia. Acabou!